Passamos a tarde tentando construir esse som, né? Baseado no som de Slash do Guns N' Roses, com som de humbucking no extrato. E o som ficou incrível, depois pode comparar com a canção original. E esse som foi feito, né? Com a ajuda de meu irmão Cristiano. Chris Bass Player. Tá aí o Instagram dele para seguir. Ele é engenheiro de som. A gente utilizou essas caixas de referência Yamaha, colocamos a canção original e fomos mexendo nos timbres. O amplificador escolhido para esse som é o Amp X-Mod. Nativo, tudo não tem IR, não tem IR nem nada. Se quiser o timbre, depois de 100 curtidas nesse vídeo, eu vou colocar os presets aqui. Um forte abraço!